Vamos escalar os dois times, começando com a equipe da casa. Campo Mourão, do técnico alemão, vem com Renato 22, Cabreúva 10, Lucas Seubach 3, Tom 73 e 99, Caio Júnior. Escalando agora a equipe do Minas para você. Vem com François 20, Vitor 17, Libano 18, 13 Leon, 7 Leozinho. Técnico é Peri Fuentes. A saída de bola será do Minas, pontualmente às 4 da tarde. Rola a bola para você que é fã de futsal. Oh, Caio Júnior bateu! A bola vai para fora. Primeira finalização do Campo Mourão. Aí a chegada da equipe do Minas. Leon, passe! Que gol! Perdeu o Vitor! Cobrança autorizada. Cabreúva rolou pro chute. Defesa do François. Escanteio, Lucas! Ele entrou e já poderia ter feito o primeiro gol do jogo. É mais uma chance que perde o Minas. Olha a cara do Peri Fuentes. A disputa pela bola leva melhor o Thomas. Ele tenta a jogada, abre na direita, pintou o chute, a bola vai para fora. Chute cruzado, a bola vai para fora. Nada feito para a equipe do Campo Mourão, de novo para você. Abertura na esquerda, pintou o chute em cima na marcação. Olha o contra-ataque, Tom vai pintar o primeiro, François! Cresce, faz a defesa. Ferro. Que bola! Olha o chute, o gol! Passe na diagonal de qualidade. Que visão de jogo do Ferro. Olha que passe sensacional para Leozinho. Ele abre o placar em Campo Mourão. 1 para o Minas, 0 Campo Mourão. Leozinho, candidato à assistência da semana, hein, Ferro? Que passe lindo! Olha o giro, Caio Júnior. Para defesa de François, é o nosso duelo de hoje, né? Caio Júnior e François. De novo, François faz a defesa. E agora o Caio foi muito bem. Mesmo que ele tenha recebido a bola no meio da zona, ele teve uma ação muito rápida, ó. É pisou e chutar. Que imagem bonita, hein, Paulinho? 1 para o Minas, 0 para a equipe do Campo Mourão. Fim de primeiro tempo. E por que não tem futsal? Essa é uma injustiça da história do esporte. Queremos o futsal olímpico. Vamos juntos com o segundo tempo. 1 para a equipe do Minas, 0 para a equipe do Campo Mourão. Olha o cruzamento, pintou o chute, quase, quase desviou para o gol. A bola sai. Ferro, mais um passe entre as pernas. E quase que saiu o segundo gol do Minas, Paulinho, com mais um passe entre as pernas ali do Ferro. É, então, aí vale a pena, porque o Ferro não fica pisando muito na bola. Olha o chute, a bola vai pra fora. Olha o giro, caiu no passe, olha o gol, pra fora! Era a chance do empate do Campo Mourão. Caiu, lindo passe para o seu xará. Caio Júnior fez um giro, a bola foi para fora. Mas o Caio Júnior fez um lindo lance, como manda o figurino, hein? Olha a abertura na esquerda, troca de passes, defesaça de François. Vai ser o próximo goleiro aí nos próximos anos da seleção brasileira. Uma grande defesa do François, né? Já é um ótimo goleiro, apesar de novo... né? De idade, mas já se vem se mostrando um excelente. O jogo pega fogo em Campo Mourão. Primeiro a bola na trave do time paranaense. Depois pede boa chance a equipe mineira. De novo pra você, Seubach, bola na trave. Uma transição, né? Que o Seubach chuta, a bola acaba desviando no jogador do Minas, que acaba traindo o François ali no primeiro momento. A bola pegou na trave. E depois o Minas vem no contra-ataque do contra-ataque, né? Falta. Alto. Campo Mourão! Lucas Seubach, após cobrança de escanteio,
Dois toques na bola, um para ajeitar, outro para bater. Essa não deu para o François. Empata o Campo Mourão, empata o Carneiro. Um para o Campo Mourão, um para o Minas. Lucas Selbach. Bem demais o Lucas Selbach, né? Aquilo, em vez de ficar batendo em cima da marcação, o Luiz, que estava na marcação, ficou olhando para a bola um pouquinho. Na hora que o Luiz olhou para a bola, olhou para o marcador, o Lucas já estava, o Selbach já estava entrando pisando, né? Como a gente fala, tirou a primeira bola da marcação e chutou cruzado para empatar o jogo em Campo Mourão, Gui. Ah, esse aí é candidato também. Nesse jogo só, a gente tem o candidato da assistência e do drible da semana. Daqui a pouquinho a gente vai ver de novo o drible do David, que defende tanto aqui os dribladores. Nosso Sandrinho fala, tem que ter, defender os dribladores. Olha o chute. Bola vai pra fora do Caio Júnior. Vamos ver de novo a carretilha do David. Olha só. Bem demais, que né? Que isso. E quase sai o gol. É aquele drible, Paulinho. Caio Júnior. Vamos ver de novo a carretilha do David. Olha só. Bem demais, que né? Que isso. E quase sai o gol. É aquele drible, Paulinho, em direção ao gol, para você criar a jogada. Objetivo, né? A bola não foi longa, o que dificultou a chegada do Ferro na cobertura. Ele vira a bola lá pro Selbach. Pena que não saiu o gol, né? E sorte pro Minas, obviamente. Mas um grande drible do David, né? Que entrou muito bem no jogo, como a gente sempre fala aqui. Viu mais uma grande defesa do François, né? A bola do Cabreúva tentando o Caio. Teve um desvio no meio do caminho, né? E a bola ficou pro Caio cabecear. E o François, muito ligeiro ali, com muito reflexo, acabou defendendo a bola. É jogão de futsal pra você. O Mourão. Acho que desviou no Ferro essa bola aqui. Escanteio marcado. Temos tempo na quadra, jogo parado. É, vamos ver aqui o alemão vai... O tempo é dele, né? A posse de bola do time dele. Vamos ver o que ele vai fazer aí nessa jogada. É fim de jogo! Um para a equipe do Campo Mourão, um para a equipe do Minas. O Minas fez 1-0 no primeiro tempo. O Campo Mourão foi buscar 1-1.